Thank you.
Give us a round! Oh. Eva! Essa cena ter feito, tem sido feita pelos músicos e amigos das bandas. Quando a gente começou a usar a cara preta, a primeira coisa que a gente queria era construir um grupo de amigos que tocavam em bandas, para que a gente pudesse fazer essa cena ser real, ser verdade, sem hipocrisia, sem mentira. Uma prova disso é o que acontecia entre mim, especificamente, e o pessoal do Senhoras. Eu até falei com o Igor, a gente teve uma conversa. Um certo preconceito que a gente tinha a respeito, não, eu tinha a respeito da banda. A gente conversou e foi muito bom conversar com o pessoal do Senhoras. De casa. É tudo maconheiro! Porque a gente pôde trocar ideias e ver que a cena está construída com seriedade, com amizade. Fico feliz de estar sendo amigo dessa galera, de Senhoras, Afetamina. Queria agradecer a Dona Bozo pelo maravilhoso arroz. Que delícia de arroz. Queria agradecer o pessoal também do Molestar, que sempre com a gente. Uma galera muito sincera, onde a gente pode trocar ideias. Muito feliz pela Chora não, velho! É pra gente pra não valer o strike. Toca aí, tia! Agradecer também ao pessoal. A banda 2, banda 2. Do Clotilde Guerrilha. Pessoal do Nublado. Fala aqui a saideira, fala! Saideira! Tá bom? Tá bom, pô! Tico Ninja! Toca Rádio! Thank you.
abraço de urso tal, da menina direto da tela do monte, que tá pra vender, liga toda a garotinha. Meu cabelo vermelho. Sem foto. Esse abraço é a música baixa, tipo do disco, João Caldas Ferreira.